Meus irmãos, minhas irmãs, paz e bem. Nos encontramos na terça-feira, dia 17, da 33ª semana do tempo comum. O evangelista que vai nos falar hoje é São Lucas. Ouçamos o que ele diz. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus tinha entrado em Jericó e estava atravessando a cidade. Havia ali um homem chamado Zaqueu, que era chefe dos cobradores de impostos e muito rico. Zaqueu procurava ver quem era Jesus, mas não conseguia por causa da multidão, pois era muito baixo. Então ele correu à frente e subiu uma figueira para ver Jesus, que devia passar por ali. Quando Jesus chegou ao lugar, olhou para cima e disse: Zaqueu, desce depressa. Hoje eu devo ficar na tua casa. Ele desceu depressa e recebeu Jesus com alegria. Ao ver isso, todos começaram a murmurar, dizendo: ele foi hospedar-se na casa de um pecador. Zaqueu ficou de pé e disse ao Senhor: Senhor, eu dou a metade dos meus bens aos pobres. E, se defraudei alguém, vou devolver 4 vezes mais. Jesus lhe disse: hoje a salvação entrou nesta casa, que também este homem é um filho de Abraão. Com efeito, o filho do homem veio procurar e salvar o que estava perdido. Palavra da salvação. Meus irmãos, minhas irmãs, hoje o evangelista Lucas nos apresenta um homem chamado Zaqueu. Zaqueu é aquele homem que ouviu falar de Jesus, sabia que ele estava passando por ali, em Jericó. Zaqueu era um homem determinado, mais determinado do que ele era o próprio Cristo. Zaqueu é aquele homem que toma iniciativa e sobe nesta figueira para contemplar e conhecer Jesus. Jesus é aquele homem que olha e tem aquela atitude de servo. Enquanto Zaqueu está no alto, ele se encontra no baixo, como aquele que serve. Zaqueu é aquele pecador que busca aquele processo que a igreja chama de conversão. Jesus Cristo, na sua identidade como aquele que acolhe a todos, não propõe essa conversão a Zaqueu, mas faz com que Zaqueu peça de modo gratuito. Jesus Cristo, na sua singelidade, no seu modo democrático de ser, ou pedagógico, se quisermos assim definirmos, ele pede, dizendo: Zaqueu, desce, que hoje eu devo hospedar-me na tua casa. Sendo um cobrador de impostos, um homem pecador, antes mesmo de Zaqueu descer dessa figueira, ele já tinha feito aquele processo de conversão. Meus irmãos e minhas irmãs, Jesus Cristo é aquele homem que propõe e que não impõe a conversão e entra no mais profundo da vida de Zaqueu, na sua casa, no local da intimidade. Dentro da casa de Zaqueu, Jesus Cristo demonstra e distribui a misericórdia a este homem pecador. Todos nós, meus irmãos e minhas irmãs, somos como Zaqueu. Desejamos ver Jesus. E como é que nós desejamos ver Jesus? Através da palavra, através da participação na Eucaristia. Jesus Cristo caminha, como dizia no dia de ontem, nas estradas da vida. Assim como curou aquele cego, assim como fez com que Zaqueu se encontrasse com a misericórdia, ele vem ao nosso encontro. Devemos ter a mesma atitude de Zaqueu, ir ao encontro de Cristo, porque ele já se colocou na estrada vindo ao nosso encontro. Que sejamos capazes, meus irmãos e minhas irmãs, de acolher essa misericórdia que vem de Deus. Que sejamos capazes, sobretudo, de acolher este amor gratuito que Deus distribui a cada um de nós. É na intimidade da nossa casa que Cristo entra e que faz com que nós tenhamos essa relação de confiança. Deus nos ama não porque somos bons, mas Deus nos ama, meus irmãos e minhas irmãs, a partir deste amor. E uma vez que nós nos sentimos amados, nós nos transformamos em pessoas boas. Que Deus abençoe cada um de vocês e que vocês possam experimentar essa misericórdia que é 100% gratuita e vem de Deus. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.
para sempre seja louvado. Deus abençoe seu dia, paz eterna.